Negócio é o seguinte, vamos trazer uma... Gente, é interessante. É uma história muito curiosa. Muito, mas muito curiosa. Preste atenção. De repente, você pode já ter vivido uma situação semelhante ou pensado em buscar ajuda da mesma forma que essa pessoa dessa reportagem foi buscar. Ô, Jasso, por que que o hambúrguer é igual ao socorro? Por que que o hambúrguer é igual a um socorro? Tá. Dá os parabéns aqui pro pessoal da Artes, viu? Da RIC Record TV. Vocês estão criativos, viu? Botaram a viatura aqui dentro de uma caixa de entrega de hambúrguer. Olha, essa história é incrível, viu? Incrível. E é daquele jeito que só o BG sabe contar. Olha só, a agilidade, o pensamento rápido, a sacada de um policial ao atender a ligação de uma mulher que pedia socorro porque sofria violência dentro de casa. É por aí que começa a nossa história. A mulher era constantemente agredida pelo companheiro. E durante uma dessas surras, né, que mais uma vez ela iria levar, ela decidiu ligar para a PM. Quer dizer, ela fez de conta que estava ligando para a hamburgueria. Ela foi esperta. Do outro lado, graças a Deus, um policial também esperto. Ela pediu hambúrguer. O policial não entendeu, né? Ela falou, não, eu quero um lanche. Aí foi. O policial, opa, tem coisa errada aí, não é trote isso aí não. Ela pediu um lanche que salvou a vida dela. E você vai entender essa história melhor agora nessa reportagem que você vê aqui no BG, do jeito que só o BG sabe contar. Aconteceu de novo. O atendimento de emergência da polícia recebeu um pedido de socorro feito por uma mulher vítima de violência. A senha para a denúncia, um pedido de hambúrguer. Polícia Militar Emergência. Olha, é da hamburgueria? Eu acabei de falar que é da Polícia Militar, senhora. Eu sei. E a senhora continua perguntando se é da hambúrguer. A sensibilidade do sargento que atendeu a ligação foi fundamental para reverter a situação de risco. Eu vou pedir uma urgência aí para o seu pedido, tá, Marisa? Só que na pizzaria, essa jovem de 19 anos nunca chegou. Segundo o relato dela aos policiais, na realidade, ela foi trazida para essa casa em Samambaia, onde o acusado mora. E ao passar por esse portão, já não conseguiu mais sair. A partir daí, teve o celular tomado e proibida de se comunicar com outras pessoas. Ainda segundo o depoimento, ela também foi ameaçada e estuprada por diversas vezes. O agressor estava em prisão domiciliar e, segundo a família dele, teria um relacionamento com a vítima há cerca de um ano. A jovem foi encaminhada para o exame de corpo de delito e o preso autuado por estupro e cárcere privado. O conselho é utilizar de todos os meios disponíveis e encontrar o melhor meio, o meio possível de entrar em contato e pedir socorro. No caso da moça aí, ela teve essa destreza, esse pensamento aí de pedir, ligar simulando pedir um hambúrguer. E aí méritos do operador da rádio da polícia, operador do Copom, do centro, de ter feito a leitura dessa ocorrência, a leitura da situação e passado para a viatura com a brevidade necessária aí para a gente entender essa ocorrência. No ano passado, o número de medidas protetivas de urgência concedidas pelos tribunais de justiça cresceu. Mesmo assim, aconteceram 1.350 casos de feminicídio em todo o país, segundo o Fórum Brasileiro de Segurança Pública. No Distrito Federal, a vítima mais recente é Olivia Makoski, de 47 anos. Ela foi assassinada dentro de casa pelo ex-companheiro, que não aceitava o fim da relação de 30 anos. Casos que disparam alerta sobre a falta de políticas públicas voltadas para a redução dessas estatísticas. Ó, acabamos de conseguir o áudio dela pedindo socorro lá pro Copom, pra polícia. Eu já vou mostrar pra você. Ah,
Acabamos de... Chegou para nós. A gente já tinha pedido, solicitado, acabou de chegar. Vamos só colocar no sistema para poder você ouvir e entender. O momento em que ela fala com o policial, né? E que ela pede o hambúrguer. E a sacada do policial foi inteligente, porque ele podia achar que era um trote e ter despachado, né? Não é verdade? Agora, sabe o que estava me dizendo aqui? Eu já vou tocar o áudio para você. Doutora, eu não sabia disso, porque eu não tenho mais marcado encontros pela internet, né? Não faça isso, Jasson. Pode ser que a sua esposa não goste. É verdade. Mas o Rubens Burigo, nosso editor-chefe, que estava falando o seguinte... Que inclusive já tem bares, que inclusive tem lá a tabelinha, né? Tabelinha dizendo assim, você faz um determinado pedido pro garçom, um drink ou tal, aí esse pedido é um alerta, por exemplo, para indicar que você tá com uma pessoa que tá te oferecendo risco, né? E principalmente quem marca encontros, né? O conselho é de que quando você marca algo pela internet, que você marque em algum local público. Você marca uma pessoa estranha, né? Local que isso público. Seja no local público. Local público. E em determinados bares, então, já tem esse serviço. Uma determinada palavra lá no cardápio, ou um determinado drink, né? Que você pode, que você pede e que aí já indica que você está vivendo uma situação difícil. Está se sentindo ameaçada de alguma forma. Está se sentindo ameaçada, é verdade. A senhora sabia disso? De fato, qualquer movimento, por mais criativo que seja, né? Qualquer movimento que indique a outra pessoa que você está precisando de socorro, ou seja, essa ideia de pedir a coisa errada para a polícia, que a polícia não vende hambúrguer nem pizza, mas que a polícia acaba entendendo que você não tem condições de falar o que você quer. Às vezes, uma situação até de acabar derrubando até o próprio drink em você mesmo. Opa, isso me secar, a oportunidade de sair de perto desse agressor. Então, sentindo-se em risco, comunique a isso à pessoa mais próxima, por mais inusitado que seja, da forma mais inusitada que pareça nesse momento, mas que a mantenha em proteção, né? E em seguida, nesse caso, se você estiver num bar, num restaurante, em que você já consiga se sentir acolhida por esse local... E busque a polícia para que saia dali já com a polícia, né? Doutora Márcia, agora vem cá. Ó, chegou. Já havia chegado, né? Mas assim, a gente estava preparando ele para que você também pudesse ouvir. Então agora nós vamos ouvir. Coloca para nós, pode rodar o áudio. Do momento em que ela pede socorro para a polícia, mas olha como é que ela faz. Hamburgueria? Oi? É da hamburgueria? Acabei de falar que é da Polícia Militar, senhora. Eu sei. Ah, e a senhora continua perguntando o que é da só um minutinho, a senhora mora onde? É na Samambaia, é perto? É norte ou sul, senhora? Norte. A senhora está com pressa no recebimento? Sim. Muita fome aí? Sim. Então tá bom, vou pedir uma urgência aí pro seu pedido. Você tem esse talher aí? Eu vou ter muita fome. Ah, tá bom, eu vou pedir a emergência, tá bom, Marisa? Ok. Ele entendeu. Eu vou pedir para repetir, porque eu acho que o começo não ficou muito claro. No primeiro minuto, ele acha que ela se enganou. Na segunda, ele pensa, mas ela está insistindo por quê se eu já disse que é polícia militar? E daí, no terceiro, ela faz assim, opa, agora eu entendi. Ela precisa de alguém, ainda faz essa pergunta. Está com muita fome, está muito urgente, ou seja, o risco está iminente. E eles se comunicam bem. Essa sensibilidade, realmente... É só de quem já viveu uma situação de risco também, né? Ó, a doutora Márcia traduziu pra gente, agora vai ficar até mais fácil pra você de casa entender o áudio. Quer ver? Ó, roda de novo. Polícia Militar Emergência. Oi, é da hamburgueria? Oi? É da hamburgueria? Acabei de falar que é da Polícia Militar, senhora. Eu sei. Ah, e a senhora continua perguntando se é da hamburgueria? Ah, só um minutinho. A senhora mora onde? É na Samambaia. Já sacou, né, doutora Márcia? Nesse momento, ele começa a pegar os dados de onde que é e se é urgente e tal, é porque ele já entendeu que ela está numa situação de risco. E aí já começa a providenciar não só alguma informação, né, como também já providenciar o deslocamento da viatura. Pois é. E aí, graças à sacada desse policial, que foi inteligente no momento que recebeu ali a ligação, né, conseguiu salvar a vida dessa mulher. Conseguiu salvar a vida dessa mulher que era vítima de violência doméstica do marido dela. E não era de hoje que ela apanhava. E dessa vez, esse policial conseguiu livrá-la, né, de tomar mais uma surra naquele dia. Que coisa, hein?
É, e ela, vítima naquele momento tanto do cárcere privado, você vê que nem o telefone dela ela teria acesso, ela usou o telefone da casa, provavelmente onde ele podia ouvir, por isso que ela tinha que pedir hambúrguer, né? E também uma situação de estupro que ela tinha já sofrido nesses últimos dias. Felizmente, a polícia foi efetiva e aí ele preso e ela já na mão do Estado para ser cuidada, né? E ó, o drink que ajuda as mulheres aí quando estão vivendo uma situação de risco ou de perigo, né, em ambiente público, num bar, segundo o que me disse aqui o meu editor-chefe, o Rubens Burigo, é La Penha. Faz... Aí, ó. Ó, aí, ó, doutora, tem esse cartaz aí, ó. Você está em um encontro que não está indo bem, hein? Estamos aqui para te ajudar. O drink é o La Penha, fazendo uma relação, uma referência, né? Uma referência aí à Lei Maria da Penha, né? É. E eu tenho outro sistema. Você não conhece muito bem a pessoa que você está indo, vá para um lugar onde você frequente com uma certa... várias vezes, que você conheça os garçons ou conheça o dono desse restaurante, aí você vai estar quase como se estivesse em casa, né? Então, se qualquer coisa que ocorra de estranho, essas pessoas já te conhecem do que para um lugar da escolha dele, né? E que você não se sinta à vontade, né?